Quando foi a última vez que eu vivi alguma coisa pela primeira vez? Gostei do tema, legal. Bom, a última vez foi hoje de manhã. Uma das minhas válvulas de escape para descarregar um pouco a tensão é brincar de cozinheiro. Eu participo de confraria e tal. E hoje eu fiz, pela primeira vez, por incrível que pareça, um par de ovos pochê. Deu certíssimo. O que que me motivou a fazer isso? O teu pedido do vídeo, quando foi a última vez que eu vivi alguma coisa pela primeira vez? Eu só espero continuar vivendo muitas coisas pela primeira vez. Melhor isso do que ser a primeira vez que eu vou viver alguma coisa pela última vez. Ou a última vez que eu vou viver alguma coisa pela primeira vez. Ou a primeira coisa que eu vou viver a última vez pela. Ah, tá bom, deixa assim. Um beijo, querida. Tchau.